0-0 entre Barcelos e Valong, primeiro jogo dos quartos de final da principal prova portuguesa de hóquei em patins. É a fase final, é os play-offs da Liga Placar, quando estamos em Barcelos a acompanhar este 0-0 com Barcelos no ataque. O passo para meio, o golo! A descobrir Alvarinho Rampulha no meio de dois adversários, entra derrompante, nem sequer consegue reagir o guarda-redes da equipa do Valong. Está inaugurado o marcador. É, com menos de um minuto de jogo, um bom malhar ali os bloqueios no interior da área. Muito bem ali a surgir, Alvarinho a ler, a jogar de cabeça levantada, não precisou. Isto é bonito ver estes lances. Tem-se mandado a jogar, lá vai Nuno Santos, ameaça acedicada contra Rampulha. Agora tentou servir, pelo menos pela forma como tentava, e atenção a esta entrada para o gol! Lá está o mágico da equipa do Barcelos. A bola de Vieirinha para Rampulha. Pareceu-me que fugiu a bola a Vieirinha. Sobrou para Rampulha e uma rede de Chanoedo e faz o segundo desta forma. É uma transição rápida, bem praticamente em superioridade, com o terceiro homem do Valonga a tentar. Não tem-se conseguido encontrar. Olha o Carlitos e a bola batida com muito muita perigoso. Violência. Mas ao lado, se vai à baliza, poderia marcar e agora o golo! Imaginem como tudo acontece. O Valongo está no ataque, perde a bola, vem a equipa do Valongo, ou melhor, a equipa de Barcelos. Neste momento que seria uma altura boa para o Edu Bosch pedir um minuto, porque já estamos com cerca de 8 minutos. Campeonato de placar. Toma balanço o argentino perante outro argentino na baliza, Conti Acevedo. Vai Silvio Coelho dar autorização, lá vai Facu, atira para o gol. Sim, o Facu é um jogador muito, muito frio, é um jogador calmo, é tranquilo nestes momentos e tem uma esticada muito forte. E ele pega na bola de uma forma, a forma como ele estica, a posição do corpo, e o remate é bastante forte. E tanto remata para o lado direito como para o lado esquerdo. Não tem ali coisa em busca do segundo golo e pôr a equipa de Barcelos algo ansiosa. Muito importante agora também a experiência e a maturidade de alguns elementos do Barcelos. Alvarinho poderá chegar ao bis nesta partida, poderá marcar então o décimo golo de livre direto, poderá aumentar para 28 o número de golos. Ele que é o melhor marcador da equipa, vai partir para a bola, ameaça a esticada cara a cara com o Chanoedo e cá está. É não claudicar. Olhar, a colocar e a marcar, e o público a gritar, o golo da equipa do Barcelos. Sim, conhecemos o Alvarinho, é um jogador tecnicamente muito bom. E depois entra um jogador desta qualidade, se tivermos a oportunidade de ver a imagem dele de frente, ele não controla a bola, domina a bola, faz o drible sempre com os olhos no guarda-redes e assim é mais fácil e o guarda-redes está em defesa de Pedro Henriques. Bola para o Benfica e para Roberto Di Benedetto. Foi o Vítor Hugo. Obrigado, Carlos. Então o remate de Vítor Hugo para a defesa de Pedro Henriques. Bola para o Benfica, Ordoñas a jogar curto com um toque lateral para Di Benedetto na frente, bola na área. Para o Álvarez, espetacular gol do Benfica! É o Benfica a somar e a bancada a vibrar. 1-0 no marcador, a 15 minutos e 15 segundos o intervalo. Estamos em... O Benfica somou, a bancada vibrou, assistiu Di Benedetto, marcou Pablo Álvarez, 1-0, Benfica na frente. Sim, mas é muito importante também ali o movimento do Lucas Ordoñas, primeiro a criar ali uma semicortina e depois a arrastar o Vítor Hugo. Defendida pelo guarda-redes Nelson Flores. Sim. Ali um desvio. Era uma bomba de Nicolia. Bem jogado, Nilo Roca na área, Nicolia! Esteve à vista do 2-0. Insiste o Benfica. Diogo Rafael para Nilo Roca. Recebe Roca, joga para trás para Gonçalo Pinto. Novo a Nilo Roca de primeira agora para Carlos Nicolia. Magia, fantasia, Nicolia! 2-0 Benfica! Gonçalo Pinto à boca da baliza, mas antes houve magia, fantasia de Carlitos Nicolia. Entrou bem na partida, decisivo no segundo pinto. Aqui está a repetição, Nicolia, assistência perfeita. Nelson Filipe defende na sobra, na recarga. Gonçalo Pinto estreia-se a marcar no jogo. Recebeu um passo de Diogo Rafael dentro da área, uma assistência e depois devolveu a diferença. Também uma assistência para o camisa 4. Agora Trabulho bem jogado, pode ser o golo e é mesmo o grande golo da equipa do Hockey Clube Braga em resultado de um magnífico trabalho individual de António Trabulho. Passou por Nicolia,
depois bem na área, fazer o passo para o segundo, 6 minutos e 49 segundos de intervalo aqui na Luz, marca o Hockey Clube Braga, assistência de António Travolo, ali com um grande trabalho na cara de Nicolia, e depois ao segundo poste, Vítor Hugo, a rematar sem hipótese de defesa para Pedro Henriques, 2 para o Benfica. Para outra confiança, agora, o Benfica tem que resolver esta questão depressa, porque... Em jogos muito equilibrados, em jogos em que seja necessário realmente aproveitar as bolas paradas, o Benfica corre o risco de ter dissabores, como teve, por exemplo, na Champions League. Nicolia! Magia! Fantasia! Nicolia! 3-1 Benfica! Benfica na segunda parte e o primeiro no segundo tempo. O público puxa por Carlitos Nicolia. 3-1 Benfica. Saiu bomba do stick do camisa 5. Que joga. Pergunto se concordarás comigo. Já merecia o gol neste jogo das Ordonhas. Com tantas bolas que já conseguiu enviar à TAV e ao ferro, neste caso aos postos da baliza. Diogo Rafael! Lá para dentro Benfica! Ainda não foi desta que Ordonhas marcou, mas assistiu na perfeição. Diogo Rafael é o Benfica a somar e a bancada a vibrar, Carlos Lanceiro. 4-1 marcou Diogo Rafael no pavilhão número 1 do Estádio da Luz. Estavas a falar dele e ele tem aqui, é um grande remate, é um grande gol de Diogo Rafael, mas é um lance em que o Lucas Ordonhas prova toda a sua classe. Para 2, contra-ataque, Trabolo. A perder para Alvarez, pode marcar o Benfica em contra-ataque, Alvarez para Ordonhas, Ordonhas devolução Alvarez, grande gol Benfica! Tango argentino! Contra-ataque letal perfeito! Levantam-se os adeptos, tiro é o terceiro gol do Benfica, na segunda parte assistiu Ordonhas, marcou com classe o genial Pablo Alvarez, 5 Benfica! Concretizar esta soberana oportunidade que o Sporting vai ter. Aguarda a ordem Nolito do árbitro da partida. Já tem ordem. Esticado, golo! Esticada violenta para o lado da mão do stick e rasteira. Era... Vendeu na sua esticada, colocou-a, como podemos ver, para o lado da luva rasteiro e sem qualquer tipo de hipótese. Muito bem executado. Aliás, ele é um excelente, é um exímio executante de bolas paradas. Não deu qualquer hipótese. O Tony Pérez. Bola jogada para Franco Ferruccio, deixou para Lucas Honório. Honório a fugir, deixou para Filipe Almeida, que perigo, rodou, esticou e marca. Muito feliz a equipa do Tomar nesta jogada. Filipe Almeida tirou bem do caminho o seu adversário. O mais difícil, Zé Diogo, revemos aqui. Mas aqui também, pronto, o Zé Diogo um bocado infeliz, mas o Ferranfon a dar a parte, não pode dar a parte fora, tem que... Não pode deixar que o jogador saia para o lado de dentro, mas sim para o lado de fora. Ajeita as joelheiras, aguarda a ordem do árbitro da partida para poder ou esticar ou ir para tirar o guarda-redes da baliza. Vamos ver que opção vai tomar Nolito. Mas com toda a certeza será o remate na distância. Algum momento de emoção, tem ordem. Esticado, golo! Esticada de pronto de Nolito Romero. Feito o segundo da equipa do Sporting. Cada, não há hipótese. E acima de tudo, com a violência que o Nolito remata, é muito mais difícil para o guarda-redes do que quando o jogador encara. Lá de fora, mas que esticada perigosa do Tomás Moreira, deram-lhe espaço. O Sporting está avisado para não poder dar essas probabilidades a Tomás Moreira. Responde Grolo! Fantástico. Que esticada de Magalhães por entre as pernas de Tomás Moreira. Não tem pernas para o guarda-redes não ver a bola. Não aqui ver a bola partir. É intencional. E não vê. Mas, João, como nós dizíamos, o Sporting veio para esta segunda parte diferente. Uma bastante diferente e lá está. Nem sequer a baliza foi. Vamos ver Tomás Moreira. Marca. Tomás Moreira também tem um fetiche para marcar ao Sporting e marca mesmo. Nos distâncias, revemos, é uma esticada muito forte também e colocada de Tomás Moreira, sem qualquer hipótese. Sim, de defesa para fazer hipótese, ele marcou exatamente como o Romero. Vai lá o árbitro, Zé Parto. Zé Diogo não estava na linha, agora sim, tudo a condições. Esticada, marca outra vez. Marcou igual. É realmente especialista e contra o Sporting tem este gol da equipa do Tomar. Jogo de novo empatado no pavilhão João Rocha. E para o mesmo, foi exatamente o mesmo. Nolito atrasa para Verona.
Verona para Ferranfon. Ferranfon ali a rodar. Vai Ferranfon para o golo de Soto. Que passe fantástico de Ferranfon. Portanto, aqui é muito, muito mérito da parte do Sporting. O Ferramon, uma excelente iniciativa para o lado direito. O Soto a aparecer no meio. Lá está o jogo interior aqui a funcionar na sua plenitude. A estar em vantagem a equipa do Sporting. Aliás, nunca esteve em desvantagem nesta partida. Teve a ganhar por 1-0, por 3-1 e agora por 4-3. E logo a seguir o Soto, a equipa do Tomar a marcar por Ivo Silva. Também uma assistência. Manda a bola, sempre mete, mas a bola aqui revemos, a bola bate ali também no Verona, ressaltas e aqui vemos melhor. A bola ressalta ali, bate e ainda bate no poste, mas já lá está. Que o Volonco jogou frente ao Sporting na Final 8 com um 2-2, em que o Sporting teve grandes dificuldades em criar lances de perigo. Hoje com mais possibilidades, aliás, teve já em vantagem algumas vezes o Sporting, mas. E agora marca, fantástico. Grande jogada. Fantástico. É a melhor jogada do desafio. Para mim é. Do encontro. E Verona agora a não. Em patins. Tudo bem feito, temos só a parte final. Mas isto começa bem cá atrás, portanto, aqui no Ferranfon, a jogada passa por todos os jogadores. Exatamente. Fantástica esta triangulação. E, portanto, muito mérito do Sporting. E isto é que faz o hockey bonito. Estas jogadas, passou os 2:47 que faltam. É João Soto que vai para o lance, vai para a fita. João Soto e marca excelentemente. João Soto enroladinha no por cima do braço do stick e está feito mesmo, ainda por cima para aqui, a mão do stick. Bem foi para a mão do stick, ele mete a bola por cima. Vemos bem, excelente execução. Exatamente, bem. Tudo agora, bem feito. Portanto, agora é jogo do Sporting, agora que vai ter mesmo cabeça, porque o Tomar, não tem nada a perder, vai pressionar, vai subir as suas. E que garante garantidamente uma. E marca o Futebol Clube do Porto a não perder muito tempo. A formação azul e branca para faturar a Gonzena. O Futebol Clube do Porto vence por uma bola a zero. Uma excelente entrada da equipa do Porto, um gol logo a abrir, é sempre importante, mas só de oportunidades para marcar, para já vence o Futebol Clube do Porto por uma bola a zero. Carlo Di Benedetto, colocar a bola em Gonçalo Alves, novamente o internacional francês atrás da baliza da Oliveirense, e a bola acaba por sobrar para o fundo da baliza, um desvio de um jogador da Oliveirense, que acaba por... Desvio fortuito, como chamaste, que coloca a equipa campeã europeia com uma vantagem de 2 golos. Depois do gol inicial portista, tem tentado esboçar uma reação. Aqui é atribuído a Carlo Di Benedetto. Atenção, esse que é o Mena, tenta no 1-0 marcar. Mena! A marcar! Ezequiel Mena, a bola a embater na barra. Ainda houve alguma dúvida sobre se passava a linha do roubo de bola. E depois também, não menos eficaz na concretização, a colocar o Futebol Clube do Porto, que já com uma vantagem de 3 golos. É um grande início de jogo, é uma grande primeira parte para a equipa de Ricardo Aras neste início dos play-offs do campeonato. É, o Mena aqui muito bem, a roubar a bola ao Jorge. Falta apenas a autorização do árbitro. É dada neste momento. Carlo Di Benedetto vai à procura das habituais simulações e marca. Carlo Di Benedetto não precisou de muitas para colocar a bola no fundo da baliza, à procura do poste mais próximo a fazer a bola. Estaria aí para chegar, chega mesmo de bola parada e em cima do intervalo. Carlo Di Benedetto vai levar vantagem por isto. É de uma forma muito simples. Partido traz a equipa do Futebol Clube do Porto. Com as linhas subidas está a Oliveirense, que obriga o Futebol Clube do Porto a construir ainda no seu meio campo. Agora arranja espaço, bem jogado! Grande trabalho do Futebol Clube do Porto, combinação perfeita entre a rápida dos Dragões numa segunda parte sem tantas oportunidades como aquelas que vínhamos a ter na primeira. Certa que aproveita o Futebol Clube do Porto para aumentar ainda mais a vantagem que trazia. Gonçalo Alves
procura de Rafa. Atenção ao contra-ataque de Lucas Martínez. Pode marcar Oliveirense. Se marca, grande trabalho de Lucas Martínez a aparecer sozinho perante Xavi Malian. Acontecido na primeira parte, na altura, com uma defesa incrível de Xavi Malian. Desta vez levou a melhor o jogador da Oliveirense e conseguiu reduzir a desvantagem para 5-1. Xavi Malian. Veremos o que faz agora nesta segunda oportunidade. Tomás Pereira atira e marca o camisola 5 da Oliveirense. Relança a formação visitante no marcador em menos... Aí é a prova como tudo pode mudar em pouco tempo no hóquei. Xavi Barroso. Gonçalo Alves. Sim, mas o Porto nesta fase, essencialmente, o que deve fazer é... circular a bola, circular bem a bola, não se desequilibrar, não se balancear demasiado no ataque, colocando três jogadores no último terço de ringue, não deve fazer bem jogar. Grande trabalho e grande golo, golaço de Rafa a trabalhar sozinho perante dois adversários, controlou a bola. É, e quando não é uma boa jogada coletiva, também pode acontecer um grande lance individual e Rafa aqui a fazer um grande golo para os Dragões responderem àqueles dois golos quase seguidos da equipa do Oliveirense. Do lado, camisola 5. Daí algum silêncio que se fez perceber aqui no pavilhão em expectativa para esse golo. Não marcou há pouco, marca agora o Futebol Clube do Porto. Novamente Gonçalo Alves na assistência, finalização. Golos da Oliveirense a responder com mais dois, a fazer o 7-2 na partida à equipa azul e branca. E volta a ter os tais 5 golos.